Camacho, boa noite. Pessoal, estamos aqui na terra da padroeira do Brasil, Aparecida do Norte, trazendo aqui para vocês mais um conteúdo dessa nossa visita à terra da padroeira do Brasil, Santuário Nossa Senhora Aparecida. Estamos chegando aqui e deixar registrado aqui com vocês. Beleza? Pessoal, se inscreva no canal, da Vida Tech Link, deixe seu like, compartilhe aí com seus parentes e amigos. Finalizando esse vídeo por aqui, assista aos próximos. Um grande abraço a todos, fique com Deus. Iselita tem final.